Eyes for Allah, nothing but Allah. Ba is the beginning of Bismillah. Ta is for taqwa, bewaring of Allah. And tha is for thawab, a reward. Ja is for Jannah, the garden of paradise. Ha is for Hajj, the blessed pilgrimage. Kha is for Khatim, the seal of the prophethood given to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da is for Deen, al-Islam, religion with Allah since time began. Tha is for Dhikr, remembering Allah, and Ra is for the month of Ramadan. Oh, Ramadan. Za is for Zakah, to cure our greed, when we give our money to those in need. Sa is for Salamun Alaikum, peace be with you, wa alaikum assalam. Então, primeiramente, meu nome é Luiz, eu conheço o Islã há 5 meses atrás, conheci ele através da internet, procurando, e fui na minha cidade, como a minha cidade não tem Islã, não tem nada, eu procurei na internet, vim a Porto Alegre atrás da mesquita, não achei a mesquita, porque peguei o endereço errado, então fui em outro local, mas me informaram, eu fui até a rua onde é a mesquita, fui no endereço errado, porque me informaram errado, mas mesmo assim eu continuei tentando achar ela e achei ela. E estou há 5 meses, né, conhecendo o Islã, pretendo conhecer mais, trouxe a minha família também, minha esposa e meus filhos também estão, vieram para o Islã também. Unseen, and that we know is not a dream, and fa is for the opening al-Fatiha. Tive uma dificuldade no começo, mas quem quer realmente conhecer o Islã, tem que ir atrás, tem que se dedicar, né? Tem que fazer o máximo, levar sua família, né? Fazer essa divulgação primeiramente dentro do lar, né? Primeiramente para as pessoas que estão ao seu redor, né? Para que essas pessoas vejam a mudança que ocorre. Forgive me for everything I've done in the past, when everything was going so fast, and now I just can't go on. Forgive me for everything I've done in the light, for everything I've done in the night. Meu nome é Cleiton Meirelles, tenho 37 anos, moro em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Sou policial militar, negro e, acima de tudo, muçulmano. Há 10 anos eu comecei a estudar o Islã, e nessa minha caminhada, no final de 10 anos, decidi fazer a minha shahada. Então fiz, e a partir daí continuei sempre estudando Islã, aprendendo, porque é uma religião, como estou aqui no Brasil, distante, mas só através da Dawa, através dos amigos e dos irmãos que eu conheci, vem me ajudando a aumentar o meu conhecimento. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm Al-Din Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Surat Al-Mustaqim Surat Al-Ladhina An'amta Alayhim. Na minha forma de rezar, no início, quando eu ia, me deslocava para rezar, os colegas faziam piadinha, aquele tipo de piadinha, ah, é terrorista, ah, vai explodir, ah, hoje, com o tempo, o pessoal vem conhecendo o Islã, vem conhecendo como é ser muçulmano, e eles estão descobrindo que não é isso. Óbvio, ainda tem bastante dificuldade, tem aquele certo preconceito, ah, vai sair para rezar, ele vai se revoltar, vai explodir. Então, sofro bastante com isso,
Mas aos poucos, graças a Deus, isso está mudando, está melhorando. E eu acho que o Islã vem para isso, para mostrar que é uma religião que aceita negro, branco, aceita todos, porque é a criação de Deus. E foi aí que eu me encontrei, nessa irmandade, nesse diferencial. Por que o Islã? Porque esse sentimento de irmandade eu só encontrei no Islã. Isso define o Islã. O negro do lado do branco, do lado do alto, do lado do magro, do rico, do lado do pobre. Aí veio o primeiro Ramadã, fui lá como convidado para assistir, todo mundo comendo um ao lado do outro. O que, que é isso? Isso é o Islã, isso é o Islã, isso é a irmandade. Esse sentimento de irmandade, esse sentimento de paz eu encontrei no Islã. E trouxe isso para mim, para o meu trabalho, e levo isso para minha família, mostro que é o Islã, para meus pais que não são muçulmanos, mostro isso para meus amigos, que a grande maioria é católico, é protestante, é umbandista, é espírita, tem a religião que for, e continuam sendo meus amigos, me respeitam pela opção que eu fiz, pela bandeira que eu carrego, que é o Islã. E na minha profissão isso está melhorando, isso está evoluindo, e graças a Deus vai chegar um tempo em que isso, eu me deslocar da minha sala para rezar não vai ser a única coisa, que hoje eu sou o único policial militar negro, como eu já disse, muçulmano aqui no Sul. Então, isso é a Dawa, isso é o trabalho que é feito, porque a Dawa é muito importante. O Islã, se eu ficar quietinho, ninguém vai saber o que é o Islã, ninguém vai saber o que é o muçulmano. Tem que falar, tem que mostrar o que é o Islã. Não mostrar só as coisas que aparecem na TV, não. Tem que mostrar que é religião de paz, tem que mostrar a irmandade que existe. Então, essa bandeira tem que ser extrapolada de dentro da casa, tem que extrapolar de dentro do nosso coração, tem que mostrar para as outras pessoas o que é o Islã. Eu acho que isso, esse trabalho não pode parar, esse trabalho tem que sempre continuar. Então, parabéns para quem faz da aula, parabéns para quem carrega a bandeira do Islã.